ativados. Facção marlinista paralisada pelo Império. Alerta da Federação de Pilotos. O conflito entre a Regulator State of Aquada e a Duduceclis Empire League no sistema Aquada terminou. Uma facção marlinista acusada de fornecer recrutas ao grupo terrorista LNM foi arrasada por uma combinação de forças imperiais e pilotos independentes. Várias meganaves foram interceptadas enquanto tentavam transportar grandes números de civis marlinistas para fora do sistema Aquada. Este relatório foi publicado pelo Serviço Imperial de Segurança Interna. Pusemos muitos criminosos marlinistas sob custódia, apesar dos seus esforços para proteger os terroristas. Alguns podem ter fugido temporariamente, mas estamos confiantes que podemos rastrear e destruir as células do LNM operando neste sistema. Nossos afiliados, a Regulator State of Aquada, distribuirá as recompensas para todos os que contribuíram para esta vitória na Estação Glorious Destiny. A Duduceclis Empire League transmitiu esta mensagem aos seus apoiadores.
Milhares de refugiados políticos tentaram fugir da repressão a bordo de meganaves. Infelizmente, o bloqueio imperial foi apoiado por demasiados pilotos independentes, e ninguém conseguiu escapar. Apesar de termos fracassado em ajudar os nossos apoiadores marlinistas, ainda conseguimos oferecer recompensas na Estação Regis Quinto para a corajosa minoria que ousou sonhar pela democracia. Batedores imperiais estão buscando atualmente muitas naves pequenas que fugiram do sistema, e que possam conter ativistas do LNM. Engenheira revela ligação aos bombardeamentos terroristas. Lizzie Ryder, uma engenheira baseada no sistema, confirmou que os seus projetos de um explosivo correspondem às bombas usadas por terroristas do LNM contra as estações espaciais imperiais. A sua declaração foi distribuída pelo Vox Galáctica. Sob um contrato privado que parecia ser da Euribia Blue Mafia, eu projetei explosivos capazes de distribuir uma carga secundária. Em nenhum momento soube que seriam customizados para carregar enzimas cáusticas Targoid ou usados em atividades terroristas. Até recentemente, eu não tinha ideia que os bombardeamentos das estações foram causados por versões modificadas dos meus projetos. Desde então descobri que os meus contratantes usaram identificações falsas, e são agora impossíveis de rastrear. Parece que o LNM, ou pessoas trabalhando com eles, infiltraram a Euribia Blue Mafia para acessar meus serviços. Para ajudar a limpar a Euribia Blue Mafia, que me apoiou durante anos, forneço todos os dados que tenho sobre esse contrato aos investigadores imperiais. Peço ao Império que entenda que fomos todos enganados pelos terroristas. O Serviço Imperial de Segurança Interna confirmou que o mandado de detenção da Lizzie Ryder foi revogado e que está revisando a sua informação, que pode levar à localização da fonte das enzimas Targoid usadas nos bombardeamentos. Almirante de Frota Vincent, identificado como sabotador da Starship One. O Almirante de Frota Lucas Vincent, um dos chefes do pessoal da Marinha Federal, foi detido sob acusações relacionadas com a destruição da Starship One. O julgamento do chefe técnico Rory Webster foi interrompido por uma negociação para revelar quem ordenou de sabotar o MDD da Starship One em 3301. Uma atualização sobre o processo foi feita por Newin do Ocoro, da Procuradoria-Geral Federal. O Sr. Webster forneceu provas que o Almirante de Frota Vincent ordenou diretamente de organizar que a Starship One sofresse o mesmo destino que o Eyeliner Antares. As ordens foram alegadamente dadas em um canal privado, acompanhadas de ameaças desencorajando a recusa do Sr. Webster. O julgamento concluiu com a juiz condenando o arguido de auxiliar e instigar o assassinato em massa. O chefe técnico Webster recebeu uma pena leve de 20 anos de prisão, com o reconhecimento que realizou atos criminosos sob coação. A IF deteve Vincent em uma instalação de alta segurança, e ele foi acusado de conspiração para cometer homicídio e traição. Contudo, o caso pode demorar vários meses até seguir para julgamento. Não houve comentários do presidente Zachary Hudson, que se acredita ser um amigo pessoal de Vincent. Um porta-voz da sua administração disse: como sempre, o presidente tem confiança total no nosso sistema judicial para servir justiça. Ataque militar contra a facção marlinista. Alerta da Federação de Pilotos. Conflito entre a Regulator State of Aquada e a do Duceclis Empire League no sistema Aquada. O Império identificou uma facção marlinista suspeita de apoiar o Exército de Libertação Neomarlinista. Foi recentemente posta em confinamento devido à sua política pró-marlinista, e durante esse tempo foram levantadas suspeitas de ter uma ligação direta ao LNM. O Serviço Imperial de Segurança Interna prestou esta declaração. A do Duceclis Empire League é uma de várias organizações que aceitaram publicamente os princípios do marlinismo. Nossas informações sugerem que está permitindo que o LNM radicalize os seus cidadãos para se tornarem ativistas do grupo paramilitar. As operações de investigação desse potencial ninho de terroristas foram recebidas com resistência armada.
pede seus auxiliares imperiais e os pilotos independentes que ajudem a Regulator State of Aquada no combate contra todas as forças pró-marlinistas no sistema Aquada. A todo Settlers Empire lhe transmitiu esta mensagem. Se foram recrutados membros do ELNM entre o nosso povo, foi certamente sem o nosso conhecimento. O Império está fazendo uma caça aos terroristas para justificar a persecução de milhões de cidadãos comuns, cujo único crime é de acreditar em ideais republicanos. Permanecemos leais ao Imperador, mas somos forçados a combater essa agressão injustificada para assegurar que esses refugiados políticos escapem à prisão. Quanto mais forte for nossa resistência, mais meganaves conseguirão fugir deste sistema. Precisamos de ajuda urgente para conseguir transportar milhares de famílias inocentes em segurança. Euribia Blumafia resiste às forças imperiais. Alerta da Federação de Pilotos, para a atenção de todos os comandantes. O conflito entre a Keltime Empire League e Euribia Blumafia no sistema Euribia terminou. A Euribia Blumafia combateu uma tentativa do Império de levar a engenheira Lizzie Raider sob custódia. A porta-voz Anna Westergaard fez este anúncio em nome da facção anarquista. Esta é uma vitória contra a arrogância do Império. Nunca existiram provas do envolvimento da Lizzie Raider ou da nossa organização com terroristas. E esta invasão foi baseada inteiramente em suspeitas. Estamos extremamente gratos a todos os que nos ajudaram a defender a Lizzie Raider e a manter nossa independência. Recompensas para todos esses comandantes corajosos estão disponíveis na Estação Espacial Oaira Flerbel, e os módulos serão colocados no armazenamento até ao dia 10 de outubro de 3306. O Capitão Rocco Gandara da Keltime Empire League anunciou: apesar dos anarquistas terem vencido desta vez, posso confirmar que honraremos todos os pilotos que nos apoiaram, tornando as recompensas disponíveis em Prelude to Victory. Revelação interrompe o julgamento Starship One. O julgamento da Alta Corte Federal sobre a destruição da Starship One foi interrompido temporariamente após uma confissão proferida pelo arguido. O chefe técnico Rory Webster é acusado de assassínio em massa e traição, com testemunhos alegando que ele ordenou sua equipe de engenharia a sabotar os sistemas do motor de salto da Starship One. O correspondente criminal Ethan Takashi reportou para o Federal Times, apesar de um desempenho vigoroso da defesa, destacando a falta de um motivo válido, o Sr. Webster passou por dificuldades na última semana à medida que as provas técnicas aumentavam. Vários membros do júri acenaram quando o procurador pediu a pena capital, caso o acusado fosse declarado como culpado de ter assassinado centenas de pessoas.
Atenção, trem de pouso não liberado. Trem de pouso liberado.